Hoje eu vou te ensinar a fazer uma receita de pé de moleque low carb. E essa receita é um pouquinho diferente. Meu nome é Rony, sou um dos fundadores aqui do canal do Sr. Tanquinho. E hoje eu queria te ensinar a fazer essa receita um pouquinho inusitada de pé de moleque. Que é o seguinte, o pé de moleque tradicional é aquele pé de moleque que os amendoins são grudados uns aos outros com caramelo, né? É a base de açúcar aquele lá. E a minha receita é a base de chocolate 70%. Então a gente pode chamar essa receita de pé de moleque de chocolate. Isso junta duas paixões, duas coisas que eu adoro, que é o pé de moleque com o chocolate. Então nada melhor do que juntar os dois em uma única receita maravilhosa. Então já deixa o seu like, se inscreve aqui no canal e me acompanha até o final para saber mais detalhes sobre essa receita que é super, super, super fácil. Vamos para ela. Primeiro passo que a gente vai precisar fazer é derreter 100 gramas de chocolate 70% ou 85% cacau, o que você tiver. Eu pego essas gotas de chocolate lá na loja Tudo Low Carb, ela tem um preço muito bom, mas é possível também você, por exemplo, comprar chocolate 70% no mercado e picar ele, vai dar o mesmo efeito. Então vou pôr em um pote e vou levar ao micro-ondas. E como você tem que fazer esse passo? Você leva ao micro-ondas por cerca de 10 a 15 segundos, tira, mexe, mais 10 a 15 segundos, tira, mexe, e provavelmente mais 10 a 15 segundos vai tirar e mexer. E aí vai estar bom, tá certo? Não deixa de uma vez o micro-ondas, porque senão ele pode queimar a superfície, as bordas, e não vai ser legal se isso acontecer. Pronto, agora tá bom. Na verdade, eu falei 10 a 15 segundos, mas é cerca de 25 a 30 segundos por 3 vezes, tá bom? Ó, agora já o chocolate derreteu 100%. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai adicionar aqui 75 gramas de amendoim, sem sal, obviamente. E se você quiser, você pode adicionar aqui um pouquinho de adoçante xilitol ou eritritol para deixar a receita um pouquinho mais doce. Eu acredito que não é necessário, é do paladar de cada um, porque a gente sabe que não é todo mundo que está acostumado ao paladar ainda do chocolate 70%. E se você tem dúvidas sobre o consumo de amendoim na dieta low carb cetogênica, então recomendo que você verifique a descrição, porque na descrição vai ter um link para o nosso vídeo, o vídeo que o Guilherme gravou falando tudo sobre o consumo de amendoim na low carb cetogênica. Então você só mistura um pouquinho aqui para ficar homogêneo, obviamente, e depois a gente vai despejar em uma forminha antiaderente. No caso, eu forrei a forma com papel alumínio porque aí vai ser mais fácil de desenformar para a gente picar no formato de pé de moleque. Então vamos lá. Tem um outro detalhe que eu não me atentei ao início da receita, que é que essa forma aqui é um pouquinho grande demais para essa quantidade de amendoim e de chocolate que eu estou usando. Mas não tem problema, eu já vou te mostrar o que eu estou fazendo aqui. É só não espalhar pela forma inteira. Eu vou deixar ele centralizado para fazer um pé de moleque um pouco mais espesso, né? Não tão fino. Tá vendo? Não ocupou a forma inteira, ocupou mais ou menos metade da forma. Agora, tudo que a gente vai fazer é levar a geladeira por cerca de 30 minutos a 60, de forma que o chocolate endureça 100%. Depois de cerca de uma horinha na geladeira, nossa receita está pronta. Eu piquei ela, como você pode ver na foto, para ficar em quadradinhos mais parecidos com pé de moleque. E eu já vou experimentar e te falar a quantidade de carboidratos e calorias dessa receita. Antes, eu só queria te falar do nosso livro físico 120 Receitas Low Carb Cetogênicas de Sucesso. Ele é um livro físico que está com frete grátis, que tem receita para todas as ocasiões, café da manhã, almoço, jantar, drinks, lanches, sobremesas, doces, todas com foto e quantidade de carboidratos. Se você tem interesse em saber mais sobre esse material, é só clicar no primeiro link da descrição. Tendo dito isso, essa receita inteira, que são os 100 gramas de chocolate 70% com 75 gramas de amendoim, totaliza cerca de 950 calorias e cerca de 40 gramas de carboidratos líquidos. Mas não precisa se preocupar, porque ninguém vai comer essa receita toda de uma vez, não é mesmo? Se você comer ela de uma vez, bom, aí você precisa se preocupar, não só com as calorias. Então, a questão é que, como deu para ver, eu quebrei em vários pedacinhos pequenos. Cada pedacinho desse corresponde mais ou menos a 1/20 da receita.
Então, um vigésimo da receita quer dizer que cada pedacinho vai ter cerca de 45 calorias e cerca de 2 gramas de carboidratos. Essa é uma aproximação. Claro que tem pedaços maiores e outros menores. Eu vou experimentar um pequenininho agora. Nossa, sensacional. Adoro o contraste do sabor do chocolate com amendoim. Acho muito gostoso mesmo. Então, recomendo que você faça. Se você ainda não aprendeu a lidar muito bem com o sabor amargo, então coloca um pouquinho de xilitol ou um pouquinho de eritritol. Tem link na descrição para você saber mais sobre adoçantes low carb. E aqui do lado tem um outro vídeo muito legal que eu separei para você, que você vai gostar de assistir. E aí tem um tanquinho para você se inscrever no nosso canal. Se já é inscrito, então clica aqui no botão de seja membro ou de join para você ser um dos patrocinadores do nosso canal e ajudar a gente a ir cada vez mais longe, gravar cada vez mais vídeo para você. A gente se vê numa próxima semana. Um forte abraço do Sr. Tanquinho.